O transporte ferroviário ele teve um papel de grande importância para o desenvolvimento do estado de Pernambuco. Já em 1858, foi inaugurada a primeira ferrovia pernambucana, ligando o Recife ao Cabo, e essa foi a segunda ferrovia a ser inaugurada no Brasil. Depois dessa, várias outras linhas foram sendo construídas ainda no século XIX e início do século XX, ligando Recife às regiões da Zona da Mata, Agreste e Sertão. Essa malha ferroviária pernambucana se expandiu de tal forma que, até o início da década de 60, já do século XX, Pernambuco contava com uma malha de mais de 1.300 quilômetros de trilhos. Essa malha transportava cargas diversas, dentre gêneros alimentícios, grãos, combustíveis, o açúcar e, claro, muitos passageiros com trens interestaduais e intermunicipais. Dessa forma, a ferrovia em Pernambuco ela trouxe impactos diversos que vão além da modificação nos centros urbanos, né, com a inserção de novos elementos, como a estação, a oficina, os armazéns e os trilhos, também com a geração de novas formas de trabalho que exigiam uma especialização técnica, e assim vai se criando também uma mão de obra específica para atuar na ferrovia. Na década de 50, foram criadas empresas estatais para assumir a malha ferroviária pernambucana e de outros estados, como a Rede Ferroviária do Nordeste, e mais à frente a Rede Ferroviária Federal. E observa-se, já na segunda metade do século XX, um processo mais acentuado de desvalorização do transporte ferroviário, em que o transporte rodoviário ele foi ganhando mais espaço no cenário nacional. Entre as décadas de 1960 e 1980, vemos a desativação de várias linhas pernambucanas, vários trens de passageiros, como Recife-Maceió, Recife-Salgueiro, Recife-Fortaleza e Natal, foram desativados, restando apenas o transporte de cargas que seguiu até o início do século XXI. Então, no final da década de 90, a malha ferroviária de Pernambuco ela foi privatizada e o transporte de cargas ele foi sendo gradativamente desativado também, sendo completamente encerrado entre 2010 e 2012. Apesar da grande necessidade que Pernambuco e outros estados do Nordeste possuem hoje de ter o transporte ferroviário de cargas e passageiros ativo, hoje a malha ferroviária pernambucana em atividade se resume às linhas do metrô do Recife, que contemplam apenas alguns municípios da região metropolitana do Recife. As demais linhas que se dirigiam ao interior e a outros estados do Nordeste encontram-se totalmente fora de tráfego.